Já pensou você morar no condomínio Elisa com toda a qualidade de vida numa casa com sauna? Numa casa com hidromassagem? Numa casa com academia de ginástica? Eu tô falando de academia de ginástica na casa, aqui na casa que vamos oferecer agora aqui no condomínio Elisa. Olha, a casa é sensacional, porque ela tem piscina, ela tem academia de ginástica, ela tem hidromassagem perto da piscina, área de lazer, área gourmet, olha, uma churrasqueira moderna sensacional, e ela tem quatro quartos. Quatro quartos com uma suíte master, com closet. Olha, eu convido vocês para acompanhar essa vídeo oferta, porque a casa ela não é sensacional, a casa é espetacular. Ah, condomínio Elisa dispensa apresentações, é um dos mais antigos de Maricá. Vamos lá, vamos conhecer a casa. Ah, eu faço questão de mostrar para vocês. Olha só o teto, olha esse teto rebaixado em gesso com todos os detalhes. Olha que lustre é esse, hein? Olha só, viver aqui em Maricá com qualidade de vida e conforto é muito possível. Ah, e com segurança também, porque condomínio Elisa, ele é um dos condomínios mais seguros aqui da cidade. Vamos acompanhar essa casa, vamos.
E aí, é ou não é sensacional? Não, é espetacular. Daqui eu não saio, daqui ninguém me tira. Eu já tô aqui, ó, no cantinho do churrasco, vocês estão vendo aí a piscina, a hidromassagem. Mas esse cantinho do churrasco aqui é o meu local preferido nessa casa. Porque, olha só, imagina você com a sua família, você com seus amigos, se divertindo, servindo um drink, servindo um churrasco. Olha só, que coisa maravilhosa, né? Olha só, você ainda tem aqui um espaço que você pode transformar num espaço gourmet, aqui do lado, né? Uma churrasqueira moderna, bonita. Então, você não tem tempo a perder. Você tem que morar com qualidade de vida, porque a nossa vida é uma só. Então você tem que aproveitar o melhor que a vida pode lhe proporcionar aqui no Condomínio Elisa em Maricá. O condomínio dispensa apresentações e a casa, vocês viram as imagens aí, que dispensa qualquer apresentação. Porque além de ter uma suíte master daquela com closet, né? Hidromassagem ali do lado da piscina também, ela está muito bem localizada num dos melhores condomínios e mais antigos de Maricá, o Condomínio Elisa. Então não perca tempo, entre em contato agora com a Cavalleiro Imóveis, converse com o corretor, ele vai marcar com você uma visita e vai lhe trazer aqui no Condomínio Elisa. Você vai se surpreender. Se você achou bonito as imagens desse vídeo, pessoalmente, você vai achar muito mais bonito. Você vai achar sensacional, espetacular. Não perca tempo, entre em contato agora com a Cavalleiro Imóveis, converse com o corretor. Siga a Cavalleiro no Instagram, @ Cavalleiro Imóveis. Curta e compartilhe as nossas ofertas no Facebook, Cavalleiro Imóveis Maricá. E não esqueça de se inscrever no nosso canal do YouTube. Quando se inscrever, ative o sininho para receber todas as notificações. E vem aqui pro Elisa, vem para Maricá, que é tudo de bom.